Dann brauchen wir 10 Leute dort. Oi! Conseguiu lá? Oi? Conseguiu ligar lá? Não, depois vou ligar lá. Vou ligar pela garagem mesmo. Você sabe o número da garagem? Não. Eu tenho um papel, acho que tem um número. Mudou? Número é o meu? Número da garagem eu tenho, depois eu te dou. Aí você liga na garagem, pede pra falar com o Michelangelo. Michelangelo? É. Ah, beleza. Tá indo pra onde? Eu? Pra Juiz de Fora. Você tá doido, hein? É. 8 horinhas. Você tá bom lá mais nos vídeos? Tem que colocar lá. Paracatu, 20 horas, continental. Toda essa gente boa. Botou esse Caldinei lá, confinando as placas, sabe? E vai rumo até Ribeirão Preto. A linha é São Paulo-Paracatu. Meninos. Tá.
estar deixando o link do canal dele na descrição. Vocês vão estar acompanhando aí. Imagina. Bem, vai aqui, ó. Seu horário pode sair atrasado de jeito nenhum. É porque olha lá, já outro, já 8h15. Coronavírus, o que você precisa saber e fazer? Coronavírus. Claudinei aí no comando da máquina, é até Ribeirão Preto. Thank you.
travando. Finalizou aí? É. Agora finalizou, né? Agora. Valeu, boa viagem. Claudinei aí no comando da máquina aí. Gente boa ele, hein? Segue lá o canal dele. Valeu! Aí saiu um ou outro encostando. 8h15, 4 de menos. Continental 1071 São Paulo para Pará de Minas 2015. Já mandou um salve pro José Augusto. Era motor da Gontijo, agora tá trabalhando na Serra, lá em Minas. Forte abraço pro José Augusto aí. Canal Rodoviário do Tietê, o Paraíso do Busólogo. Mês de férias aí, ó. Bombando aí. Beleza? Tamo junto. Movimentação noturna aí pra vocês. Comecei era 7h50. Movimentação.
JBL aí, ó. Rico Transporte aí, ó. Ele já mandou o salve tudo da Rico Transporte. Continental, Pato de Minas. General 445, horário 20h45. Parou ali pra guardar em bike, passa aí esse daqui, ó. Esse daqui era 8h15, só como os passageiros atrasou, aí atrasou a viagem do outro, de 20 horas, para Paracatu. Atrasou, aí atrasou esse daqui de 20h15. Tá finalizando em bike. E aí vai ser o 20h45 ali, ó. 19h445. Olha lá. Só aguardar, né? A movimentação tá boa. Guanabara passando aí. Fênix, Águas de Lindóia. Ah, já tá. Finalizou. São Cristóvão aí, Divinópolis, para São Paulo. Olha, eu acho aí. Continental aí, ó. Já subi mais legal, mas vai ficar muito alto, não dá não. E ali é o outro. E ali o Gontijo 19240 São Paulo, Petrolina 2030. E outro 2030, só que não dá pra ver itinerário daqui.
Olha lá, já vai fechar já. Buscazão vai encostar aí, ó. Lá embaixo 20 horas. São Paulo, Paulo Afonso. Então é isso aí, pessoal. Se gostou do vídeo, deixa o like, ou se inscreve. Forte abraço a todos.